Começa agora o nosso encontro de 30 minutos com a literatura jurídica. No programa de hoje, você vai conhecer a biblioteca do Tribunal Superior Eleitoral, que guarda em seu acervo de obras raras, livros que servem de referência para a história do direito eleitoral. No encontro com o autor, você confere uma conversa com o juiz de execução penal em Pernambuco, Adeildo Nunes. Ele vem ao programa para falar sobre sua obra, Da Execução Penal, lançada recentemente. E no Ex Libris, você vai conhecer as obras preferidas do advogado Aldo Santos Júnior. Fique com a gente, porque o Iluminuras só está começando. Você vai conhecer a biblioteca do Tribunal Superior Eleitoral, que guarda em seu acervo de obras raras livros que são referência para a história do direito eleitoral. Veja só. Bem-vindos à biblioteca do Tribunal Superior Eleitoral. A gente gosta aqui de um conceito de biblioteca que diz que a biblioteca é um local privilegiado onde a produção intelectual de algumas pessoas encontra-se com a necessidade informacional de outras, e essas, muitas vezes, na maioria das vezes, distantes no tempo e no espaço. A nossa biblioteca, ela se orgulha de ser um espaço aberto à consulta pública, que disponibiliza tanto a produção intelectual anterior ao processo democrático brasileiro atual, como aquela do nosso momento presente, onde nós incluímos a legislação eleitoral, a legislação partidária, doutrina e todo aquele material necessário para a compreensão do processo eleitoral brasileiro. Nesta sessão, nós temos obras consideradas relevantes para a memória da justiça eleitoral brasileira, para o processo eleitoral brasileiro. Como, por exemplo, nós temos aqui o projeto de reforma eleitoral apresentado em 1873 pelo deputado, então deputado João Alfredo. O João Alfredo depois viria a ser senador e teria um papel importante na história política brasileira. Então, esse é um projeto de reforma eleitoral apresentado ainda no tempo do Império. Outras obras são pela presença, por exemplo, por serem obras jurídicas. Esse aqui nós temos, por exemplo, o Código Eleitoral, publicado em 1932. Aqui é uma publicação estrangeira, 1883, e que também chama a atenção este elemento chamado Ex Libris, que eram marcas, ainda alguns utilizam, marcas de propriedade de colecionadores. O entendimento do direito de votar e ser votado no Brasil, ele vai modificando-se ao longo da história. Nós temos um entendimento no período do Império, nós temos outro entendimento na República, e dentro do período da República, nos diversos momentos que vivemos no Brasil. Mais recentemente, com a reconquista do processo democrático de fato, a justiça eleitoral retomou um papel preponderante na história política brasileira. Então, de fato, é interessante ressaltar que não faz parte do acervo livros antigos ou livros preciosos pelo seu valor de impressão, mas são livros preciosos porque eles são o registro dos direitos dos brasileiros, do direito à cidadania, em particular esse direito que nós tanto prezamos, que é o de votar e ser votado. Na coleção de obras raras e obras de interesse à preservação do Tribunal Superior Eleitoral, nós temos um acervo de aproximadamente 300 obras. Desses itens, alguns foram selecionados e foram transferidos para o Museu da Justiça Eleitoral, onde nós estamos. Então, são algumas obras cuja curiosidade ou valor tem o relevo de destacar e vieram, então, para a exposição permanente do Museu da Justiça Eleitoral. Aqui eu destacaria duas obras: O Cabalista Eleitoral e O Voto e a Eleição. Cabala eleitoral, cabalista, é uma expressão antiga
que se refere às pessoas que eram bons compreendedores das normas e também dos segredos para se ganhar uma eleição. Então era como que se fazia uma verdadeira cabala para conseguir maioria de votos. E algumas vezes de modo não tão ortodoxo. De sorte então que era uma expressão corrente ser a cabala eleitoral ou cabalista eleitoral. O peculiar dele é que ele é um estudo amplo sobre a questão do voto, o direito de voto, suas modalidades, no fim do Império. Isso são as duas obras, né? São do século XIX e ainda estão, à época, o Império no Brasil. É o Segundo Império, já às vésperas da proclamação da República. A preservação desses livros, e é emblemático que eles estejam também na mostra permanente do museu, é que eles constroem, junto com outros elementos, como urnas, sistemas de eleição, diplomas, o conjunto da memória da justiça eleitoral no Brasil. O Encontro com o Autor de hoje recebe o juiz de execução penal em Pernambuco, Adeildo Nunes. Ele está aqui para falar sobre sua obra lançada recentemente, Da Execução Penal. Olá, Adeildo, obrigado pela sua presença. Prazer em estar aqui. Obrigada. Adeildo, como é que surgiu no Brasil o interesse de se estudar e de se pesquisar o direito penitenciário? Na verdade, com a ascensão do crime organizado dentro dos presídios, houve necessidade de se estudar especificamente a cadeira de direito penitenciário, porque antes disso se estudava execução penal no âmbito do processo penal. Uhum. Era, em geral, em uma única aula se via toda a matéria. Nossa. E aí o direito penitenciário surge principalmente a partir dos anos 90 e hoje sabe-se é estudado em praticamente todas as faculdades de direito do Brasil. E a partir de quando esse direito penitenciário passou a ser um ramo autônomo? A autonomia deu-se com a Constituição de 1988. Que prevê a competência da União e dos Estados concorrentemente para legislar sobre o direito penitenciário. Portanto, basicamente, do ponto de vista constitucional, surge com a Constituição de 88, embora que tenhamos também já uma legislação própria, que vem antes de 1988, que é de 84, a Lei 7.210, uhum. Mas também considero que essa autonomia definitivamente ingressou no Brasil, com a disciplina na Faculdade de Direito. Agora, a obra ela é muito completa, trata da execução penal e também do sistema carcerário no país. Qual a sua opinião nesse sentido? Evidentemente que você não pode falar em execução penal sem falar em sistema penitenciário. É o calo do Brasil. Uhum. E é o que se estuda mais no âmbito da execução penal, a questão do sistema penitenciário. Todos sabemos que nós estamos com a superpopulação carcerária no Brasil, são cerca de 450 mil presos. Para 180 mil vagas, uhum. E é por isso que a gente sempre está dizendo que o sistema penitenciário está em crise. Na verdade, a crise está se avolumando, cada dia não é, a questão é mais cruciante, mas nós trazemos no livro algumas soluções que podem efetivamente não resolver a questão, mas reduzir principalmente a qualidade de tratamento ao preso, que é o que mais se reclama. Você também toca num ponto muito importante no livro, que é sobre o dever do Estado de punir o infrator, mas também de fazer com que ele possa ser reintegrado à sociedade. Eu gostaria de conversar sobre isso no próximo bloco. Pode ser? Pode ser, sim. O Luminuras abre um pequeno intervalo e volta daqui a pouco. Até já.